CGN informa. A banda musical Pedro Jorge Frassati apresenta nesta segunda-feira, dia 20, no aniversário de 58 anos de emancipação política de Xã Grande, o seu tradicional concerto de final de ano. Chamado de Pedro Jorge in Concert, o evento chega este ano à sua 13ª edição. A apresentação será na Igreja Matriz de São José, com início às 7 horas da noite. Um repertório especial deve fazer parte da programação do evento, que é aberto ao público. Esta será a primeira apresentação da banda Pedro Jorge em Xã Grande desde o início da pandemia. O uso de máscara deve ser observado pelo público durante a apresentação.